metros. É 2 metros mais ou menos de diferença, porque não tem muito. Aí na frente depois vai aumentando. Isso, um buraco. Aí, buraco. Depois ela consegue pregar. Você entendeu o que dizer? Mas não sei eu. Amigas, ó, tá chovendo, graças a Deus, porque olha, vou falar pra vocês, viu? A gente não tava mais aguentando, mas calor não. Ó, que gostoso, né? A mãe vai ver, filho, pra que lado que a vaca vai vir. Deixa a mãe, eu vou fechar. Caso vir, eu abro. Aqui eu sei que tem marimbondo, não sei se ainda tem, mas tinha. Aí, ó, onde eu vou, minhas gatas vai atrás, meu cachorro. E a chuvinha tá forte, amiga, graças a Deus. Olha, É. Tadinho. Amigas, eu abro o salmo, tá vendo? E tá aqui, ó, a parte... Ixi, peraí. Gente, eu acho que o... Aqui, ó. Tá vendo? 28 e 29. Ó, a câmera não tá focando. Tá vendo? 28 e 29 e 30. Pra poder ver se acalma, porque o negócio tá feio aqui demais. Eu vou deixar aqui, ó, porque se o vento vir, a folha não vai virar.